Beleza, galera? Canal de Pinturas. Mais uma obrinha aqui no Parque de Exposições Assis Brasil. Expo Inter 2021 vai ter esse ano. Galera aí se movimentando na preparação dos standers. E a gente está aí presente fazendo uma obra também em Parque de Exposições Assis Brasil. Expo Inter 2021. Ó, tem obra aí pra caramba. É? Pessoal aí trabalhando. Opa. Isso aqui é só um pedacinho do parque, né? O parque é muito grande. Parte dos standers. Trabalhando. Esse ano vai ter reduzido, vai ser menos gente, mas vai ter. Parque de Exposições Assis Brasil. O famoso parque da Expo Inter. Expo Inter 2021 vai ter. Galera aí trabalhando. Algumas partes do vídeo vai estar embaçada porque as empresas têm direito de imagem, aí não pode aparecer. Vamos estacionar aqui. E vamos para a obra. Soco no like, se inscreve no canal. Boa notícia para a galera, Expo Inter 2021 vai acontecer, reduzida, mas vai acontecer. Soco no like, se inscreve no canal. Elite Pinturas.